Isso aqui é de Levi. Mais ou menos. É porque aqui no. Quando você fica em outra região, a internet você gasta mais. Enquanto tipo, em São Gonçalo eu gastaria menos, aqui é o dobro. Não, obrigada. Ah, o queijo. Vou tentar comprar aqui. Ah, o queijo. Já falando aí, acabou? Ah, tá bom.